O mundo inmobiliario está en constante evolución. Sabes, coñece ben esta dinámica. É por iso que chega á cidade Remax Move. Este é um conceito interessante, um conceito inovador daquilo que é o setor imobiliário em Portugal. Remax Move é um grupo de 7 agências imobiliárias que opera fundamentalmente na região do Minho, cuja sede principal é em Braga. Depois temos agências em Cabeceiras de Basto, Celúrico de Basto, também temos uma representação em Guimarães, temos Caminha, Santo Tirso, Vieira do Minho, e agora decidimos que, tendo em conta que eu sou uma figura relativamente conhecida aqui em Chaves, é a minha cidade, e embora eu viva em Braga, tenho muito orgulho em ser de Chaves. Aproveitando todo o know-how que eu tenho nesta área, nesta atividade, nos últimos 18 anos, tentamos associar todo este know-how, meu e do meu sócio, do Rui Teixeira, a uma cidade que me é muito familiar. Na cerimónia de inauguração deste espaço Remax Move Fradiae, reuniram-se pessoas ligadas ao mundo imobiliário, investidores e muitos amigos que quiseram acompanhar a todos os membros da empresa e ao Miguel, que, sendo natural de Chaves, concretiza um sonho de anos. Entendemos que realmente se podia tentar tirar partido dessa situação, aliado a todo esse know-how, como eu já referi, e todas estas ideias inovadoras que nós estamos habituados a praticá-las na nossa região do Minho, que é onde operamos, e acreditamos que essas ideias aqui e esses métodos de trabalho poderão ser fortemente sustentáveis para termos aqui bastante sucesso na região na sub-região Alto Tâmega e Barroso. Em grande expansão, portanto, diria que Chaves é uma cidade muito apelativa nessa área. Antes de mais, é uma cidade com muita história, com muita cultura, e é uma cidade também que nós entendemos que tem bastante capital para investimento, portanto, ou seja, há muita gente que compra e vende imóveis, e entendemos que estão aqui reunidas todas as condições para que façamos aqui um excelente trabalho. A palavra de ordem é confiança. Acima de tudo, confiança. Isto, neste negócio, acima do negócio estão as pessoas. Isto é um negócio de pessoas para pessoas, ok? Independentemente das marcas e das pessoas envolvidas. As pessoas acima de tudo, e a relação de confiança entre as pessoas é sem dúvida um fator preponderante. Um momento de... Há um passo simples de todo um trajeto que fazemos há 11 anos, o Grupo Move, com o Miguel, o Rui e eu inicialmente, e hoje somos todos nós. É um passo simples porquê? Porque com o que fizemos até hoje fazia sentido estar aqui. Pelo que fizemos e pela terra que é Chaves, com toda a sua dinâmica. Okay? Nós hoje estamos em todo o norte, somos várias empresas na mediação, nos créditos com a Max Finance, na mediação, portanto, que é a base, somos Remax, aqui está a Remax Portugal connosco. Somos um projeto que se afirma para o norte, acima do Douro e do Porto, e que interpreta localmente com os parceiros certos lógicas que funcionam, disruptivas de qualidade para servir os clientes. Então vai ser uma aposta ganha, seguramente. E este trabalho, que isto, nós sozinhos não fazemos nada, e em conjunto vamos certamente ter sucesso que todos nós desejamos. Temos as pessoas certas para termos muito sucesso, sem dúvida nenhuma. A nossa região, o que é que acha do mercado imobiliário? Aqui em Chaves há muito, também há muita imobiliária, mas há muito ainda por fazer. Desafios? Desafios? É a concorrência leal. Mais nada. Aqui há muita imobiliária, mas eu acho que é ética. Uma mensagem aos seus futuros clientes? Confiem. Esperamos que sejam aqui anos de grande sucesso aqui na minha terra, está bem? O senhor. Muito obrigado. Vamos agora ao vivo.